Ficar sentado aqui, ó. Tá uma coisinha de plástico, sentado e ficar com as pernas dentro. Fica pela beiradinha, beiradinha. Tá muito alto. Aqui fica a ponte invertida, onde a ponte fica embaixo e a água passa por cima. Aí onde aproveita os carros atravessar aqui de um lado para o outro. Mas quando tá um pouco mais cheio, tem muitas vezes que o carro fica. Ok, olha a polícia. Corinthians. Vai, Corinthians. Isso aí é bem alto, é mais alto que o nosso, né? Não, Tá? mesma coisa. Tem que ter a mira, né? Porque é estreitinha, né? É. Sair um pouquinho para lá ou para cá, já cai ali embaixo. Agora vai vir um de lá para cá. Vamos ver a travessia dele. Aí é baixinho também, olha lá. É. Mas tem que ir bem no meio. Olha esses capas ali. Ela gravando. Vai fazer banzeiro ainda. Vê mais um. Isso aí passa tranquilo, é alto. Um jipe, né? É. Só se ele cair fora do. É, do lado de lá, tem que ir pro lado de lá, né? É largo, acho, né? Não é, é largo. Mas ali no meio é mais água tem. Ah, vem o vanzeiro de novo. Hã? Vem o vanzeiro de novo. Acho que tá muito aí.